Olha, pessoal, vou relatar um defeito aqui. Claro, só um defeitozinho que acontece nos carros a gasolina. Que é, meu carro ontem tava dando uma acelerada, ficou acelerado de repente. Eu vinha na estrada, fui levei lá no mecânico, que eu não vou dizer o nome. Ele esqueceu que eu era mecânico. Cheguei lá, pedi para ele dar uma olhada, ele já foi condenando o corpo de borboleta, dizendo que o defeito era aqui, que na verdade eu tinha que tirar, fazer uma limpeza, mas não era nada mais do que só essa mangueirinha que tinha se soltado, que pega no corpo borboleta, que sai do depósito de carvão para o corpo borboleta. Já coloquei ela no lugar, não sei se vocês estão vendo, ela fica ali embaixo, no Corsa 1.0. Eu sou mecânico de carro a diesel. Vou aproveitar e trocar o filtro de ar. Tirei ele aqui para dar uma olhada. Ele tá um pouco obstruído. Faz 4 mil quilômetros que eu troquei ele. Mas eu já deixo em casa já para me trocar. Que filtro de ar não se assopra de maneira alguma. Maneira alguma se bate filtro, faz limpeza. E tem gente que tem costume fazer isso. Não pode fazer isso. É trocar, que é tão barato que não vale a pena. Para o motor não aspirar pó e consequentemente vir uma falha futura com espelhamento de camisa, arranhamento de camisa, com meus anéis e passar, começar a queimar óleo. Essa é a dica que eu tenho para vocês hoje aí. Tá aqui o filtro novo que eu vou trocar. Vou fazer a limpeza na caixa de filtro de ar que tá pouco suja. É isso aí. Se gostou, compartilhe, dá um joinha aí. Agradeço desde já.